Esses são os últimos acontecimentos da comunidade Jardim Peri, na zona norte de São Paulo. O rapper Haitan foi preso por tráfico de informações. Vejo no olhar do pivete que sonha em ser jogador de futebol. De chuteira no asfalto, longe dos seus sonhos, vendendo balas no farol. Deixei minha escola, não quis ser doutor enquanto a vida me batia. Escutar Racionais trancado no meu quarto foi minha maior terapia. Hoje eu tô maquinado no drop do beat com a caneta e o papel. Não sei se esse mês vou dar conta das contas em casa nem do aluguel. Não conto com a sorte, com o crime, nem com a tentação da vida bandida. Tenho fé que essa porra um dia vai mudar. Se der tudo errado, eu sigo cantando meu rap, maloca fardado. Tênis Nike, moletom e cap, mano gingado. Pode ser no boom bap ou no trap, eu vou vingar minha vida nessa porra cantando meu rap. Se der tudo errado, eu sigo cantando meu rap, maloca fardado. Tênis Nike, moletom e cap, mano gingado. Pode ser no boom bap ou no trap, eu vou vingar minha vida nessa porra cantando meu rap. Nessas horas eu tô rodeado com mapa de ideia e radar na cabeça. As contas não param, os moleque tá como garimpando grana em treta. Eu sei que o crime não compensa não, pra sobreviver nele é só os vilão. Fuga de Ronette, Golf, GTI, chipado no asfalto, ninguém pega não. Não tenho talento pro crime, uns parceiros rodou pra cê ver. Nós veio da onde as ideias cobram, o filho chora, a mãe não vê. Fui feito pra eu tá presente na rima, como a ousadia é pra vida. Corro pelo certo, meu plano de fuga é rolê de Opala nas vilas. Fala pra nós, meu fiel, um brinde à sua liberdade. Nossa área vai voltar normal, os meninos tá na atividade. A inveja pode falar, mas meu sonho pode gritar. Deixa os bicos escutar, que essa porra um dia vai mudar. Se der tudo errado, eu sigo cantando meu rap, maloca fardado. Tênis Nike, moletom e cap, rimando gingado. Pode ser no boom bap ou no trap, eu vou vingar minha vida nessa porra cantando meu rap. O cara tá lá morrendo de fome, tal, passando mó veneno com o filho dele, com a mãe, com os irmãos. Desesperado, arrumando, querendo arrumar um trampo até de sibirino, de limpador de vidro, que não consegue, porque não tem um diploma. Aí ninguém vê. Quando o cara se pistola, pega a cabeça, arruma uma arma, arruma uma granada, arruma qualquer coisa. Começa a roubar, sequestrar, fazer o mundo do cara é a quatro. Aí os caras vão começar a dar ouvido pro cara. Aí é verdade, meu, que a sociedade que tá criando esse monstro. Infelizmente, um homem genial morreu como uma pessoa comum na rua. Morto a tiro, como muitos outros na rua. É difícil aceitar, mano. Um cara que nem ele vai demorar de aparecer outro. Entendeu, mano? É logo ali, Jardim Peri, é logo ali.